Thank you.
если сюда. Acho que é. Bom, eu vejo depois como é que saiu. A gente... E também você pode editar, né? Eu acho que dá até a sexta dá para editar. Eu posso editar amanhã. Também não precisa ser assim. A gente pode fazer uns pedaços, assim, uns pedaços melhores, né? Sim, tranquilo. E. Pra...